Me parece muy bien, ¿no, chicos y chicas? Que te gusta, ¿no? Por supuesto, ahora lo sabes que lo tengo conmigo, mis autocorrantes. Autocorrantes. Un like para mi español. Não se esqueçam do leilão do isqueiro, ok? Ainda está em conta, ainda está a valer. É até dia 2 de março. A melhor oferta leva isqueiro, o refill e acessórios. Acessórios não. Pedras suplentes para o isqueiro, ok? Não percam esta oportunidade. Estes são os autocolantes que eu mandei fazer. Desta vez não fui ao sítio do costume. Foi a uma tipografia em Santa Maria da Feira. Olhem que espetáculo, o tamanho que ficou sensacional. Agora só tenho a cortar isto tudo à mão. Estou fodido. É isso, amigos, 120 autocolantes. Houve aqui um erro de 30 autocolantes porque eu pedi 100. Não, eu tinha pedido 50. 50 vieram 120. Ó, eu já ia reclamar a dizer que me faltavam 30, mas eu não paguei 150. Paguei 100 autocolantes, 35 euros, e deram-me 120. 20 de borla. Olha, obrigado. Estou cansado de fazer vídeos. Tenho tido outros trabalhos como vocês têm visto e estou um bocado cansado. Dou-me os olhos de estar aqui em frente ao computador, portanto, o que eu vou fazer é pegar-me um capacete, ir ter com a minha princesa, tomar um café e depois voltar para casa para terminar de fazer isto. Ok? Às vezes é preciso a gente afastar-se do projeto para ver se o projeto está a ficar bem, se está a ficar ao nosso gosto, e às vezes temos que dar espaço para o projeto respirar, ok? O projeto e principalmente nós. Nós temos às vezes que sair, dar uma volta, voltar e voltar a analisar o projeto, como é que está a correr, ok? Porque depois podem surgir coisas novas, pode-se eliminar coisas que se calhar não estejam aqui a fazer nada, e é isso que eu vou fazer. Vou dar uma voltinha de moto, pequenina, vou tomar um café com a minha princesa e até já! Como é que é? Está tudo? O Outsider teve um acidente ontem, hoje é dia 23, portanto o acidente foi no dia 22, por volta ali das 3 da tarde, mais coisa menos coisa. Já fui à GNR, já fiz a declaração toda. Agora amanhã, que é segunda-feira, dia 24, vou ao hospital novamente para ver como é que ficou aqui a minha cervical. Eu fiz um TAC à cervical, fiz vários raios-x ao ombro, braço, antebraço, pulgar, o pulgar estava inchado. Estes são os únicos raspões que eu tenho, te peço desculpa de mostrar assim, mas são os únicos arranhões que eu tenho porque eu não consigo mexer este braço. Portanto, abrir este braço assim eu não consigo.
E de facto é a única coisa. Estou pisado pelo corpo todo, desde os calcanhares até aqui à cabeça. O capacete saiu? Não, o capacete não saiu, o capacete fez a função dele, está raspado, por isso é que eu disse nas redes sociais, no Facebook, que lhe fiz risco ao lado, olhem só, risco ao lado. Foi assim que ele ficou. A parte da frente, eu vou tirar a balaclava, vou tirá-la para aqui, esta parte da viseira desprendeu daqui, soltou, a câmara voou, portanto, vídeos de moto tão cedo não há. Luvas. Estas luvas foram feitas por uma senhora aqui de Arada. Rasgou apenas o elástico, não sei se dá para ver, descoseu só aqui o elástico, portanto é voltar lá e dar aqui dois pontinhos e o elástico fica aqui agarrado e fica fixe. A outra mão, mão direita, que foi com que eu aqui, eu presumo que tenha caído, porque eu andei às voltas, rasgou este bocado só, só isto, só aconteceu isto à luva. Porquê? Porque era uma luva com o emblema do Outsider. Pois é, eu já vos disse, papá, vocês comprem disto, ok? A gente faz um preço simpático, tipo 80€, dois adesivos, com um desconto de 40%. A gente faz isso, não há stress nenhum. Brincadeira, ok? Foi uma das coisas que aconteceu quando os bombeiros chegaram. Eu não perdi os sentidos. E não perdi o sentido de humor. Mas basicamente, Joel, conta o que é que aconteceu. Eu estava na Nacional 109, sentido norte-sul, e havia uma fila de carros no sentido contrário, sul-norte. Isto tudo aconteceu naquilo que nós chamamos o Café São Pedro e a Junta de Freguesia de Maceda. Portanto, ali uma entrada que a pessoa pode entrar para a Junta de Freguesia. Eu vinha nas calmas, vinha tranquilo, vocês já sabem como é que eu ando de moto. Vinha tranquilo e ao avistar, peço desculpa, é o meu primote, é o primote, é o César 2, o primote, eu já te atendo, deixa-me terminar o vídeo, ok? Ele também ficou bastante preocupado, porque ele apareceu, passou no local e disse, ai, é o meu primo. O que é que acontece? Há uma fila de carros na outra faixa e há uma senhora que mete já parte do carro, a esquina do carro, no eixo central da via, a dar a pisca, e eu aproximo-me disso e a senhora estava parada e eu pensei, ela está parada para eu passar, ok. Enquanto isto acontece e não acontece, eu vejo a Lisete e o Gaspar, ao qual mando um beijinho, e para a outra menina, acho que é a Elia ou a Eliana, que andou comigo nos escoteiros e que me esteve a dar apoio moral. Muito obrigado, obrigado a todos os que estiveram presentes e a todos aqueles que viram o meu vídeo e estiveram presentes. Obrigado a todos pela forte ajuda e sensibilidade que tiveram comigo. Muito obrigado a todos. Obrigado a todos que ficaram preocupados comigo através do Facebook. É óbvio que quando isto acontece... Ah, foda-se. Ai, o braço. Deixem-me desativar aqui uma coisa no computador que eu devo ter... Não voltar a... Não, agora não. Cancelar, agora não sei o que é que cliquei, mas não interessa. Portanto, eu vou numa faixa, não vem ninguém atrás de mim, não vem ninguém à minha frente, há uma fila de carros do outro lado da faixa, e eu cumprimento a Lisete e o Gaspar dos Orixás. Se não conhecem, conheçam, que é da Mystic Moon. Ele tem lá umas caveiras à maneira e tem umas cenas esotéricas muito porreiras. Ele mudou agora de loja para Santa Maria da Feira, passa publicidade, mas acho que é merecido por minha parte. Visitem a loja Mystic Moon. O Gaspar ligou logo para a ambulância, tratámos logo de tudo, eu fiquei completamente imobilizado no chão. E o que é que acontece então? Desculpem, agora eu tenho que voltar atrás. Eu ia sentido norte-sul, há uma senhora que sai e lembra-se de se meter à estrada. Eu venho deste lado, malta. Eu estou a acabar de cumprimentar os meus colegas, tiro a mão do acelerador. Quando tiro a mão do acelerador, a moto vai abrandando. Portanto, eu ia no máximo entre 40 a 50 km por hora. Máximo. Filmaste, Joel!
Não, não filmei. Porque não ia só tomar um café com a minha princesa e ia voltar para casa. Portanto, ela mete, tinha a dar o pisca, parte do carro já estava fora da faixa dela. Quando eu decido passar por ela decide meter o carro toda à estrada. Eu vou bater exatamente a meio do carro, e agora vou-vos mostrar as fotografias. Bato a meio do carro, dou umas cambalhotas por cima do carro e caio tipo um ovo, esborrachado no meio do chão. E acho que bati com esta parte e os meus 120 quilos em cima deste braço, do braço direito. Por isso é que a mão ficou pisada, isto inchou, isto inchou, isto inchou e agora não consigo bem mexer o braço. Mas não está nada partido, não está nada deslocado porque a velocidade foi reduzida. Ok? Estou bem, estou a recuperar, tá? Estou apenas com dores. Amanhã vou ao hospital para ver a cervical se é preciso algum colar, um colar de joias, um colar de pérolas, pérola, mas se for de pérolas, quero que sejam pérolas de Maiorca. Ok? Não quero um colar qualquer, tá? Meus amigos, vou ficar. Bom, aguinha. Vou ficar por aqui e agradeço a todos. Está bem? Preciso só mais para despistar preocupações que rachei a cabeça, parti a clavícula, parti a espinha, dei cabo do cóccix, ou disto ou daquilo. Não, está tudo a funcionar. Mãozinhas das mãos a mexer, tudo. Lazá, motherfucker! Até ser uns perdigotes. Está tudo bem, ok? A gente vê-se. Agora não sei. Há um vídeo que vai sair no, hoje, 23, não sei. Mas estejam atentos ao canal, ok? E se não és subscritor, faz o favor então, aí por baixo, clica na subscrição. Se gostaste do vídeo, dá o teu like e clica no sininho para receberes as notificações. Ok? Beijos a todos. Um beijo e um abraço forte, especial à escuteira que esteve comigo, à Lisete e ao Gaspar dos Orixás. Um forte abraço para vocês. Motoclube 27. Motoclube 27. É lá onde está a minha moto guardada. É um Manuel Barros. Se não estou em erro, eu peço desculpa de estar a dizer nomes, foi ele que tratou de ir levar a moto, ele e mais alguém, porque a roda da frente não andava, está lá guardada, portanto depois eu hei de filmar, acho eu, o que se passou. Mota, ver o estado dela, por aí fora. Ok, amigos, tudo bom, obrigado, até ao próximo vídeo.